E aí galera, vocês estão bem? Por que eu tô daí? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Daniel Leite. E no vídeo de hoje trarei com vocês parte 2 daquela série de vídeos das fusões de aliens que são uma espécie própria. Então, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bem, galera, caso vocês não tenham visto a parte 1, eu vou deixar aí no card, mas só para recapitular como é que funcionam essas fusões. O Biomnitrix, ou até mesmo o Omnitrix, é por causa que a gente, tecnicamente, ele poderia também ter essas novas espécies, por causa que seriam diferentes, né? E o Omnitrix aceitaria por ser espécies diferentes, né? Tecnicamente, sim, mas ele criaria aí uma simulação bem parecida com o pior cenário possível do Supremos, né? Onde ele simula um pior cenário possível para a espécie, no qual força ele a evoluir nesse pior cenário, entendeu? No caso das fusões, seria a mesma forma, ele forçaria os aliens a ter uma compatibilidade. Tipo, ele não criaria as fusões ali na hora, não, eles iam passar por uma simulação ali. Provavelmente ele criaria um planeta artificial combinando o planeta das duas espécies, por exemplo. Pegava aqui a fusão do Blitzwolf com o Espantoid, beleza. Eu colocaria aí as duas espécies num planeta artificial, que seria a mistura do planeta dos dois. Aí forçaria eles a ter uma compatibilidade genética, então eles poderiam se cruzar, aí passar o tempo. Daí os descendentes das duas espécies, no começo, eles seriam desse jeito, entendeu? Seriam mais parecidos aí como as fusões que a gente já está mais acostumado. Só que depois de mais tempo ainda, né, por causa da evolução, da adaptação, da seleção natural, para eles se adaptarem ali ao ambiente artificial que o Biomnitrix teria colocado eles iam se tornar uma nova espécie que seria esse bichão aqui. Beleza, agora que você recapitulou, vamos para o vídeo. Começando aqui com a fusão do gigante com o atômico, que ele é chamado de Pluisultra. Mano, pra mim que gosta de Boku no Hero, eu adorei esse nome, né? Porque vai além Pluisultra. Interessante no design dele que ele mantém característica de ambos os aliens, tanto o gigante quanto o atômico, mantém as cores originais do atômico em algumas partes, né? Mantém aquele líquido verde que ele tem, mas a parte do gigante ele mantém as crestas e tudo, porém ele tem uma cor diferente, a cor dele é cinza. Bom, e o artista que fez ele disse que ele foi baseado no gigante de ferro. Daí, com poderes, ele possui a radiação cósmica, ou seja, ele mistura a radiação do atômico com a energia cósmica do gigante, se tornasse uma radiação cósmica, né, que ele manipula e é realmente impressionante, né? Também é capaz de controlar a luz ultravioleta e também o infravermelho. Também pode criar construções, tipo o que o atômico faz com as suas energias, né? Usar um soco é boostado com energia, entendeu? Eu acredito que ele faz isso utilizando radiação cósmica. Também imagino que seus ataques como Vitória Nuclear tomariam proporções muito maiores, né? Chegando a níveis cósmicos com o poder do gigante. E semelhante ao gigante supremo, pelo fato do gigante ser 24 vezes mais rápido do que a luz e o atômico poder voar, ele poderia voar, só que nesse caso, por ser uma fusão, ele poderia usar sua super velocidade durante o voo e não apenas na corrida. E claro que sua força aumentaria exponencialmente, além também da. Eu imagino ele tendo mais resistência, né? Já que ele é baseado nesse robô, nesse gigante de ferro. Acredito que o corpo dele, né, tenha ganhado uma resistência maior, tem um metal mais resistente ainda, entendeu? Porque o gigante esse já é feito de metal, mas nessa fusão ele ter mais resistência através do material que ele é feito, entendeu? Bom, galera, lembram que na parte que eu falei aí do Fish Stellation, que é a fusão do Alcatruta com o Alien X, é uma fusão muito cabulosa. Daí eu mostrei essa imagem que mostra ele indo lutar com a fusão do Alcatruta com o Eden. Então, hoje vamos ver aí como é a fusão do Alcatruta com o Eden. E essa versão eu achei interessante por causa que ele misturou os dois animais que ambos os aliens são baseados, né? Tem uma certa semelhança. O Alcatruta a gente sabe que é um peixe. E o Eden ele tem uns bigodes que assemelham ele muito ao gato, mesmo que ele seja baseado nos Animaniacs. Ele tem esses pelos que lembram muito a característica de um gato. Então, assim, na fusão, ele virou um peixe-gato. Eu acho que isso ficou genial. E, assim, eu acredito que ele não teria tanta diferença assim em quesito poderes, né? Seria a sua multiplicação e também a capacidade de deslizar usando a sua pele mucosa. Mas, como nas outras fusões eu falei assim,
com essa também seria dele ter novos poderes, quem sabe alguma coisa relacionada a gato. Vocês podem colocar aí nos comentários, galera. Mas acredito que nessa fusão ele poderia ter uma fraqueza de ser controlado pelos poderes da Niancy Chen. Assim como o Ruat, o Acelerado e o Nino, todos gatos fracos, não se comparam a mim que sou um gato e mesmo assim permaneço imune ao controle mental dela. Mas é porque você não é exatamente um gato, não é Bartolomeu, por isso é imune. Exatamente, se você quiser saber do que o Nino está falando, clica no card aí em cima e veja a minha história. Bom, galera, agora vamos para a fusão do Fogo Fato com o Monk. Para quem não sabe, o Monk, ele é a versão do Omnitrix de um Saiyajin lá da fanfic Five Years Later. Aí a fusão deles dois fica o nome do Fogo Fato em inglês, que é Swan Fire. Daí pega a parte do Swan e pega o Ki de Monk, então fica Swanky. Interessante que nesse, no caso dessa fusão aqui, eles fizeram uma fusão de nomes também. E a aparência dele é esse bichão aí, que você vê logo que ele tem uma cabeleira zona aqui. Meto logo aí um Super Saiyajin 3, mas calma, galera, ele não é uma fusão já transformada no Super Saiyajin 3, não é? Porque na evolução, para se tornar uma espécie, né, na fusão das duas espécies, acabou se tornando assim, tendo aí características dos metanosianos e dos saiyajins, e o rosto dele é baseado nesse macaco aqui, além de ter, né, as características aí do Fogo Fato como mostrado nessa imagem. E assim, galera, ele pode ter sido pegado aí como base no visual do Fogo Fato antes do desabrochamento, né, o Fogo Fato de Waf. Mas isso não impede que essa fusão poderia funcionar com o Fogo Fato desabrochado, com certeza funcionaria, por causa que, como tem a questão da evolução, acredito que os metanosianos poderiam, né, nesse cenário, nessa simulação, alcançarem o desabrochamento pela aquela questão de que os mais fáceis sobrevivem à seleção natural, então eles teriam desabrochar ali no meio da hibridização, né, para assim chegar à nova espécie. Mas claro, poderia acontecer de uma maneira diferente, já que são duas biologias misturadas. E acredito que ele poderia usar todos os poderes aí do metanosiano, né, de regeneração, controle das plantas, né, utilizar o metano, fogo, quanto todos os poderes dos saiyajins, que ele tem a parte da transformação do Omnitrix, que vem ao ápice da espécie, entendeu? Vamos agora para a fusão do artrópode com o insectoide. Temos o Spark Bug. É interessante que o artista colocou assim: se forem uma fusão de dois aliens inteligentes, eles serão fundidos com sucesso, né? Os dois terão a inteligência ali aumentada exponencialmente por causa da hibridização, que irá favorecer a habilidade dos dois aliens. Mas como é que é a fusão de um alien inteligente e um alien não tão inteligente? Daí ele criará mutações, que é o caso dessa fusão aqui. No caso, a parte inteligente, assim, que é a parte do artrópode, é a que controla o corpo. Mas, claro, a outra parte, a parte do insectoide, não deixa de ser sapiente. Só que se essa outra parte for uma parte menos inteligente, ainda menos inteligente do que um cachorro, daí essa parte vai tomar maior parte do corpo. Daí ele é baseado tanto em um pirilampo quanto num caranguejo voador, né, que ele não voa, mas ele usa as suas nadadeiras para nadar. Então foram adicionados aí, porque faz total sentido, né, que o artrópode, ele é baseado em uma criatura aquática. E assim, eu imagino que ele perderia a sua capacidade de usar as suas asas para voar na fusão. Ele usaria as suas asas como se fosse uma espécie de nadadeira para poder nadar. Mas pelos poderes do artrópode, ele poderia ainda levitar. Além dos seus poderes eletrocinéticos, juntados aí com o fedor e as gosmas do insectoide. E por outro, temos aí a fusão do Alien X com o Blox, que é o Paramordial. Bom, quem conhece Gravity Falls nem precisa se esforçar para perceber que ele é baseado no Bill Cipher. Eu achei bastante interessante. O autor pensou assim: ah, eu tenho que criar algo que tenha blocos, mas que seja algo sobrenatural. Então pegou aí a pirâmide de um olho só, com poderes absurdos. E assim, eu imagino que nessa fusão ele teria a habilidade de se transformar em qualquer coisa, só que ainda mantendo a composição dele. Tipo, porque o Blox, ele pode se remodelar ali para virar ponte, para virar um campo de força. Agora, o Paramordial, ele poderia se remodelar em qualquer coisa, qualquer ser, podendo utilizar alguns dos poderes desse ser que ele se transformou, além de manter as suas habilidades cósmicas. Acredito que ele teria uma durabilidade muito maior, já que é uma fusão com um ser cósmico, não seria destruído facilmente. E para fazer uma referência ao próprio Bill, se usado por mãos erradas, seria uma grande ameaça essa transformação para o universo. Então é isso, galera. Se for o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Comenta aí qual das fusões você mais gostou. Comenta aí se você quer uma parte 3 dessa série. Então deixa aquele like, se inscreva no canal se possível, seja membro, ativa o sininho, falou e tchau!